Velho, não, agora apareceu. Agora tem essa polícia aqui pra me tirar, ó. Olha que beleza, eu acho que a polícia militar da feminina da Bento, eu jogo ela aqui, ó. Não, já é da. A da Federal, acho que não vai ficar Minha daqui. broca ficou pequenininha, broca. Que bosta, meu. Ah, você tá aproveitando.